Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Tô lagado? Tá dando um delayzinho pra sair o kill? Qual é a sensação? Tá da hora o jogo, mano. Eu tô gostando. É amigo aqui. As cores do radar tão... Tô sozinho, deixa os caras na frente, 4 HP. Go first, I'm low. I think I should be lit. Yeah, and there's a kid. Get up, Ben. It's alright, he's got it. Leave him alone. Primeiro de muitos. O primeiro de muitos! Good job. Tá bonito o jogo, né? Tá bonito, sim. Tá bem, um pouco diferente a jogabilidade, né? Acostumar. Mas pelo que eu tô vendo também vai precisar aguardar um pouco pro jogo sair, né? Diz a lenda que final do ano, talvez ano que vem. Troféu. Vou deixar o de quarto feito no lixo pra não incomodar muito o Vini. Então o Vini fica meio chateado, né? Botar os semifinalistas ali, finalista, magoa muito ele. Vou deixar o quarto finalista. Aqui tem o quê? Grafitezinho. Hippie. Vamos deixar o gosto de alguém. Tem alguém jogando um CSinho aí? Algum brazuca? Tá cedo aí pra vocês ainda, né? Talvez não tenha ninguém fazendo live ainda. Ou tem. Obrigado, Ragnaros. A live estiveram novamente, beleza? Obrigado pela companhia. E live rápida. Acabei calculando errado aqui. Acontece. A gente se vê na próxima, beleza? Tamo junto, pessoal. Até a próxima. Fiquem com Deus. Vamos lá assistir o Noezão agora. E o CS2 vem forte, hein? Deu pra ver ali que o jogo tá ficando bom. Joguei pouco ainda. Acho que esse é o segundo ou terceiro mapa só. Depois a gente joga mais algumas juntos aí. E vê algumas coisinhas. E... Férias tá acabando em breve, né? Vamos aproveitar os momentos finais aí. Pra gente poder... depois voltar com tudo aí pra segunda temporada do ano. Beleza? Hashtag GoImp, bora, vamos que vamos, abraço pessoal. Hashtag GoImp, bora, vamos que vamos, abraço pessoal. 17 sucesso com a mulher. 17.